aí galera, tudo bem? Começando mais um Escape na Cidade. Olha as pedrinhas aqui, ó. Isso aqui faz a gente escorregar, viu? Cuidado, tá? Tudo bem? Meu nome é Gazuraz e a gente tá começando mais um Escape na Cidade. Hoje a cidade tá com trânsito bom. Tô voltando pra casa, aqui a ponte Eusébio Matoso. Minha voz tá esquisita assim por conta que... Por conta que eu tô com uma balaclava, né? Ninja. Então tá tampando minha boca e meu nariz aqui, porque tá frio. Simbora. Opa. E aí, tudo bem? A câmera tava desligando, eu tentei vir fazer o vídeo lá desde lá de trás. E a câmera tava desligando sozinha. Tá com essa maninha agora, essa porra. Ela desliga, fica desligando sozinha a câmera. Tô entrando aqui na rua MMDC em direção a Raposo Tavares. Ele quer entrar aqui na minha frente, eu acho. Eu acho que ele não tinha me visto. Pedestres atravessando no meio da rua. Aqui é muito movimentado por conta do metrô ali, tá? Eu vou pegar Raposo daqui a pouco. Vai ser um videozinho rápido. Mas pra quem gosta de ver a Harleyzona andando, dando uma puxadinha, vamos fazer um vídeo pra vocês assim, pra quem gosta, sem muito papo, porque a gente tem que prestar atenção, né? Quando a gente tá meio, a gente tá um pouco mais acelerado, a gente tem que prestar mais atenção. Fazer um vídeo mesmo pra quem curte, tá? Toma cuidado pra quem tá começando agora. Pilotagem na velocidade. Só anda na sua moto com força se você tem confiança. Respeita os outros carros, a vida dos outros, a sua própria vida. Porque pra você, que se você morrer... Fechando aqui, caralho. Porque se você morrer, você não vai saber de nada. Você já morreu. Pra quem fica, é muito pior. Tá bom? Não dá andar forte. Tem que andar com cuidado. Usa o contra esterço em curva muito fechada. Ainda tá com um pouco de trânsito. Ali na frente vai fechar. Mas é isso aí. Desculpa aí que eu briguei com o cara, mas ele me fechou duas vezes, né? Duas vezes é foda. Nem monge budista tem sangue de barata pra isso. Eu queria que esse farol fechasse, mas não vai dar. Então vambora. Raposo Tavares. Sempre com segurança, sempre com atenção. Segura na marcha, essa curva é fechada. Tô nem brecando, ó. Só reduzi, ela segurou. Segura, lá vai. Mantém a marcha. Ponto esterço. Puxa. Bora. Jogou. O trânsito tá fechando. Toma cuidado, pode parar a qualquer momento, tá? Eu tô com o motor cheio, por isso que ela tá dando esses estouros, tá? O motor cheio me possibilita. Quando eu precisar acelerar, ela puxa e vai. Brecou, seta, entrou. Isso aí, é só esse comecinho. Eu já saio aqui na primeira saída pra ir pra minha casa. Deu pra vocês sentirem aí um pouco. Isso aí. Vou ficando por aqui. Vídeozinho rápido, acelerando, sempre com atenção, sempre com cuidado, sempre consciente do que sua máquina pode te dar e o que ela pode te entregar e como você pode usar ela de melhor, tá? Não passa no vermelho assim que é feio, tá? Ó, tem carro descendo dali, não faz o que esses caras fizeram não, eles são babaca.
Agora eu vou dar só uma arrancadinha aqui no farol, só pra vocês sentirem a puxada dela, porque eu sei que vocês gostam. E a gente já vai ficando por aqui. A mulher vai atravessar bem agora, ó. Esse foi mais um Escape na Cidade. Abraço, fui!